Olá, está no ar mais uma edição do repórter NBR e as notícias do governo federal. A produção de petróleo operada pela Petrobras na camada pré-sal atingiu dois novos recordes em junho. No mês passado, essa produção chegou à média de 1 milhão 350 mil barris por dia. E no dia 19 de junho, alcançou um novo recorde, com a extração de 1 milhão 420 mil barris de petróleo no pré-sal. De acordo com a estatal, contribuíram para esse resultado o início da produção na plataforma P66 e a entrada em operação de novos poços na Bacia de Santos. Está disponível a partir de hoje o crédito bancário para quase 1 milhão e 500 mil contribuintes que têm direito à restituição do Imposto de Renda 2017. O valor total desse segundo lote é de 3 bilhões de reais e os recursos ficam na conta por um ano. Para saber se teve a declaração liberada, o contribuinte deve acessar a página da Receita na internet em receita.fazenda.gov.br ou ligar para o Receita Fone 146. A presença em sala de aula dos alunos beneficiários do programa Bolsa Família registrou o segundo melhor resultado da história nos meses de abril e maio. A repórter Mara Kenup traz os detalhes ao vivo. Olá, Mara. Olá, Carolina. É isso mesmo, Carolina. Olha, nos meses de abril e maio deste ano, mais de 87% dos alunos beneficiários do Bolsa Família compareceram às aulas regularmente. Conforme você falou aí, Carolina, é o segundo melhor resultado da história. Para se ter uma ideia desse crescimento, em abril e maio de 2007, primeiro ano da série histórica, apenas 69% dos alunos com famílias beneficiárias do Bolsa Família frequentavam diariamente as salas de aula. Em 10 anos, a quantidade de estudantes cresceu em torno de 20%. E esse número de 87% só é inferior ao de 2014, índice que foi de 89% da presença de alunos em sala de aula provindos do Bolsa Família. Os números desse ano têm destaque para os estados do Rio Grande do Sul, São Paulo, Espírito Santo, Paraná, Santa Catarina e Tocantins. Volto com você, Carolina. Obrigada, Mara Kenup, pelas informações. Pessoas com mais de 80 anos passam a ter prioridade máxima no atendimento em serviços públicos. A mudança no Estatuto do Idoso foi sancionada pelo presidente Michel Temer. Terceira idade ou melhor idade? Para esse pessoal, nenhuma dúvida. E essa aula aqui é para terceira idade ou é para melhor idade? É para melhor idade. O idoso não pode ficar em casa parado, porque realmente não faz bem. Seja como for, o número de idosos, que por lei são aqueles que têm 60 anos ou mais, cresce bastante no país. O processo de envelhecimento da população brasileira, resultado da maior expectativa de vida ao nascer, também tem levado a um aumento da população acima dos 80 anos. Em 2016, segundo projeções do IBGE, eram cerca de 3 milhões e meio de pessoas nessa faixa, 5 vezes mais do que em 1980. E agora uma mudança na lei garante uma prioridade especial aos maiores de 80 anos e, com isso, eles vão ter preferência para o atendimento em relação aos demais idosos. Essa nova regra foi aprovada no Congresso Nacional, sancionada pelo presidente Michel Temer e já está valendo. Para todos os atendimentos, serviços, espaços e órgãos, públicos ou privados. A pessoa já viveu tanto, né? Com tantos problemas, né? Quanto menos problema ele tiver, muito melhor. Além de valer para as demais situações, a lei também especifica a preferência especial para os atendimentos de saúde e nos processos judiciais. E a gente quer que esses brasileiros e brasileiras vivam com vida, com dignidade, com
convivendo entre os seus pares, a sociedade, e que a gente pede que nesse momento que se cria essa faixa especial para os 80, para os maiores de 80 anos, que nós, brasileiros e brasileiras, independente da nossa idade, possamos exercitar o que o Estatuto já definia como prioridade. E nós ficamos por aqui. Voltamos em uma hora na nossa próxima edição do Repórter NBR. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a programação também está na nossa página na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.